pessoal, tudo bem? Como é que vocês estão? Por aqui tá tudo bem? Ciclo Mãe, exatamente. Ciclo Mãe chegou antecipado aqui do Boticário pra mim, porque eu estou no ciclo 5, mas o Boticário resolveu antecipar o ciclo. Antes de eu falar pra você, se você é novo no canal e não me conhece, eu me chamo Luciene, convido que se inscreva, não se esqueça de acionar o sininho, não se esqueça de deixar seu joinha, que tudo isso é muito importante pro crescimento do nosso canal. E aí, mãe está chegando, você está preparada? Lu, você está preparado? Não, gente, aconteceu alguns contratempos, problemas pessoais que eu já estava atrasada, tô mais atrasada ainda, porém a vida segue, né, a gente não pode parar. E aí eu estou super atrasada, mas aí o que que eu fiz? O que que eu pedi? Boticário, exatamente, teve antecipação do ciclo aqui do Boticário, do ciclo 5, e aí eu vou estar mostrando pra vocês aí esses kits que estão maravilhosos. Eu, assim, eu não me recordo, eita, essas cachorras vindo pra mim, eu não me recordo de ter pegado kit num preço tão bom como esse do Boticário, né? Principalmente na época que nós estamos vivendo agora. Eu gostei muito, amei. Gostaria de ter pegado mais? Gostaria. Porém, gente, a minha estratégia para ter vendido alguns kits antes foi o quê? Eu estava desesperada porque não teve revista ainda PDF desse ciclo, muito menos a de papel para me tirar foto. Não consegui printar no YouTube. A minha Lili mandou algumas imagens de quanto que seria os kits para mim, consultora. Resolvi. Junto com a ideia, né, minha e da Michelle, da Mix, a gente ampliou a foto dos kits, a gente faz qualquer coisa pra vender. Nós ampliamos a foto, printamos, reportamos, e aí eu sou meia leiga pra essas coisas. Aí no dia eu mandei pra ela, pra ver o que ela achava da ideia, ela gostou, ela colocou preço, mandou pra mim, eu postei, e assim eu consegui vender kits antecipado. E ainda bem que eu consegui vender, gente, porque foi uma loucura. Deu muita falta aqui, mas no decorrer do vídeo eu vou falando com vocês, tá bom? Então vamos lá. Esse daqui, na verdade, foi o meu segundo pedido, porque o meu primeiro foi esse, mas eu vou começar por aqui. Gente, eles estão lindos. Eu gostaria de abrir as caixas aqui pra mostrar pra vocês, mas eu não vou poder abrir as caixas. Mas vocês que é consultora aí sabem, né, que os kits estão maravilhosos. Então vamos lá. Esse daqui, gente, é o kit Glamour. Nesse pedido aqui, eu peguei dois Glamour. Por quê? Porque eu acho que eu tinha pegado um desse daqui que a gente vamos ver e eu vendi. E aí, eu fiquei... Lu, você fez investimento? Eu fiz investimento muito pouco. E aí, conforme eu vinha postando, eu fui vendendo. No dia eu peguei, achando que, né, tava bom, né, com medo, né, porque a gente sabe que não é fácil, que os boletos vêm. E aí, enfim, já tinha feito um pedido grande aí na Natura. E eu fiquei com o pé atrás e resolvi pegar mais esse daqui porque eu tive venda. Aí, gente, é pra minha surpresa, quando eu fui pegar os kits, já tava quase tudo indisponível. Eu quase tive um troço. Chega, fiquei nervosa. Mas eu consegui pegar esses dois Glamour aqui. Eu sei que um tá vendido, os dois, eu consegui vender os dois. Eu vendi um, depois vendi outro, então eu vendi os dois. O Liz, gente, eu vendi muito bem ele. Eu acho que eu peguei quatro e os quatro já estão vendidos, graças a Deus, porque, gente, eu postei e divulguei muito, viu? Gostaria de abrir os kits pra mostrar pra vocês, mas infelizmente eu não posso porque é de cliente, mas olha essas embalagens, gente. A Boticário, ela arrasa nas embalagens. Eu ainda não vi presentes tão bonitos como a do Boticário, né? Tem que falar o que é pra falar, né? Então, vamos falar que é maravilhoso. Olha que coisa linda. Então, aqui tem dois Liz, tá? Agora, esse kit aqui, ele está extraordinário. Eu não vendi ele, mas eu fiquei na tentação. E aí, eu resolvi pegar. É uma fragrância que eu vendo, é o Egeu. Então, assim, eu pensei, eu vendo. Por mais que eu não vendi ainda, como no Dia das Mães eu creio que eu não vou ter mais nenhum kit, é bom ter um, né? Aí, eu fiquei e peguei esse daqui. Esse do Egeu, e aí, gente, vou deixar aqui, quem sabe, né, esse é o Egeu Doce. Ele tá lindo, vocês aí que são consultora virou, olha essa beleza dessa caixa, né? Extraordinária, né? Quem não vai comprar um presente desse? Eu acho que pra vender eu vou ter que abrir, mas aí como tem a foto, fica fácil pra divulgar, né? Aí, gente, eu fiquei na dúvida se pegava, se não pegava, aí a Michelle falou, amiga, o preço tá bom, é uma fragrância muito boa pra vender, aí eu resolvi pegar. E aí, depois de um dia que eu já tinha fechado o pedido, a cliente pediu um do Celebre. Eu falei, tá vendo? Se eu não tivesse pego,
E aí peguei dois do Celebre, tá aqui. Um tá vendido e o outro vai ser pra minha pronta entrega, tá? Eita, eles apertaram aqui, ó, esse creme. Esse hidratante aqui não é brinde, tá, gente? Uma cliente pediu esse hidratante do Lily, Love Lily. E aí eu vou estar entregando pra ela, tá? Nesse pedido veio só isso aqui, tá bom? E aí veio 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sacolas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Veio uma sacola a mais, tá? As sacolas estão aqui. Eu queria que a sacola fosse bonita, né? Mas tá bom, né? Vai fazer o quê? A embalagem já é bonita, então não vou reclamar da sacola. Eu achei que fosse uma sacola que viesse ser uma sacola tipo mães mesmo, né? Isso aqui eu vou deixar pra depois. Eita, gente, hoje o vídeo vai ficar longo porque é bastante coisa. E aí, você tá animada pra mãe? Gente, preciso fazer uma compra na Shopee. Não tive tempo de fazer uma compra na Shopee ainda. Queria estar montando meus kits, mas eu também não tive tempo. A minha vida tá uma correria terrível, vocês não têm noção. Olha a situação da unha. Horrível, né? Mas vai fazer o quê, né? Tem coisas na vida da gente que a gente não espera. E aí, quando vem acontecer, você tem que saber lidar com a situação pra vida continuar, né? Porque quem não tem cruz a carregar nessa vida, né, gente? Eu sou uma pessoa muito preocupada com tudo. Então, qualquer coisa, qualquer problema que seja na família, me afeta. Então, Deus tá no controle de tudo e já deu tudo certo, tá? Vamos lá. Essa caixa aqui, gente, olha as caixas. Olha que visão. Nem sei, meu Deus, o que eu pedi nessa caixa. Olha essa caixa que maravilhosa. Gente, mãe é mãe, né? E mãe boticário. Quem não ama? Quem não gosta? Esse daqui é o... Ai, gente, o Egeu Chocolate. Eu comi bola. Fui pedir depois, não tem mais. Esses aqui eu peguei, um era venda e o resto era pronta entrega. Eu já vendi todos. E eu ainda tenho um cliente querendo, mas ele não tem mais. Não sei se vai voltar. Então eu peguei 3 Egeu Chocolate. Porque esse aqui eu vendo bem. Ai, vamos ver se a mesa vai caber. Peguei 3 Egeu Chocolate. E aí, gente, eu precisava demais, mas tá indisponível aqui. Infelizmente, acabou. Peguei esses 3 kits aqui, porque é um hidratante que eu vendo muito, muito, muito bem, que é o de ameixa. Então, no kit, eu achei que tava super compensando, eu peguei 3. Só um tá vendido, tá? Pessoal, e esse ano foi muito bom essa estratégia aí que a Boticário deu pra nós, consultor, que acima de 6 kits, a gente vai pagar um valor, assim, melhor. Então, por o valor ter, sair melhor com 6 kits, eu também pensei muito nisso. Mas eu me arrependi amargamente do Egeu Chocolate. Eu não sabia que ia vender tão bem, né? E aí, foi isso que aconteceu. Não tenho mais aqui. Não tem... O que que tem aqui na sua central de kits liberado ainda? Hoje eu não entrei, mas eu acho que o único kit que tinha liberado era só do Egeu Doce, só. Isso, ó, eu acho que não tinha mais nada de kit na minha central, viu? Gente, eu espero que eles mandaram bastante sacola, que eu tô precisando de sacola, hein? Eu falei, manda bastante sacola, porque esse aqui é um pedido de milhões. Eu pedi basta, se tiver pouca sacola, eu vou reclamar. Olha aí, eu querendo já caçar confusão. Aí veio essas sacolas aqui. Olha, essa sim, é sacola de mãe, ó. Veio bastante sacola aqui, ó. É daquela de Natal, que tá linda. Vou colocar aqui. Aí, gente, vamos ver. Tem mais 2 Lis aqui. Esses Lis também já estão todos vendidos. Era pra pronta entrega, mas com muita divulgação eu consegui vender. Veio mais 2 aqui. Agora, esse daqui eu me arrependi amargamente. Tem um cliente que queria, mas ficaram sem se não voltar, porque ele está indisponível. Gente, esse kit aqui ele tava maravilhoso. E o preço tava incrível. E vocês sabem, né? É o Acorde, é uma fragrância que eu gosto muito, a minha mãe já usou muito, hoje ela não usa mais, porque ela enjoou. Mas ela gostava muito desse daqui, mas agora ela não gosta mais. Agora minha mãe só usa só insensatez também do Boticário, só. Ela tem umas rinites, aí agora a rinite dela só aceita o insensatez, tá? Peguei 3 Acorde, era um pra minha pronta entrega, mas agora ele não é mais, graças a Deus, né? Poderia ter pegado mais? Poderia. Mas é o que eu falei pra vocês. E o medo? Medo. Gente, a palavra certa é essa. Eu fiquei com medo. Deu um boleto muito caro. Foi um pedido muito caro. Eu acho que eu nunca peguei um pedido tão caro no Boticário. Eu não me lembro. Não me recordo, não. Mas, graças a Deus, já tá quase
Nossa, tudo lindo. Vamos lá, esse daqui, misericórdia, nem sei o que eu pedi, misericórdia. Ah, é, o Florata Red, verdade, Florata Red, eu acho que eu pedi 4 e já vendi 3, só vai ficar 1 pra minha pronta entrega. Florata Red tá incrível, tá lindo o kit do Florata Red, tá maravilhoso, gente. Diante dos nossos problemas, a gente tem que entender que a gente precisa trabalhar. E eu vou falar uma coisa pra vocês, não é fácil trabalhar com problema. Porém, gente, não tem jeito, a gente precisa trabalhar e você precisa divulgar. Você precisa divulgar incansavelmente. Qual que é o segredo das vendas? Você tem que divulgar, não tem outro segredo, você tem que divulgar. Você tem que mostrar pro seu cliente que tá compensando você comprar o kit Florata Red. Você tem que mostrar as vantagens de comprar um kit. Você precisa mostrar. Teu cliente gosta de Florata, tá na promoção. Você não vai mostrar pra ele que tá numa promoção que compensa ele comprar? Claro que sim. Você compra o óleo sem estar na promoção? Não, né? Então, nós consultor também tem que mostrar o que há de melhor pros nossos clientes. Esse daqui é um dos kits que eu pedi. Pensei, repensei, peguei mais um. A caixa tá linda, eu acho que eu deveria abrir um kit desse, né? Porque já que é pra minha pronta entrega, vou ver. Acho que eu vou acabar abrindo um desse pra vocês verem, tá bom? Esse é pra minha pronta entrega. Esse daqui, gente, na verdade, esse glamour foi um erro. Porque não era pra ter pedido esse kit glamour, era pra ter pedido o glamour da Redinha. E eu pedi esse daqui, não está vendido, por quê? Porque a cliente não quer esse, era da Redinha. E eu fui pedir e não tinha mais. E agora, o que que eu vou fazer? A minha cliente, não sei o que que eu vou falar pra ela. Eu vou falar realmente a verdade, que eu digitei o código errado e me confundi. Vou falar a verdade, mas não era esse, tá, gente? Era o da Redinha. Não sei o que eu vou fazer. Eu vou divulgar e vou vender. Mas eu fiquei triste porque era um pedido vendido. E aí, o que que acontece? Vai ficar aqui agora por falta de atenção. Esse daqui é mais um Liss. Gente, o Liss bate o recorde de venda aqui. Deveria ter pegado mais, deveria. Mas por que eu não peguei? Fiquei com medo, gente. Fiquei com medo, boleto. Meu Deus do céu. Eu tô com muito boleto, Jesus. Mas amém, amém. Se a gente não pegar, a gente não vende, então, né? A gente tem que vender. Vou fazer uma rifa aí. Acho que eu vou fazer uma rifa desse glamour, viu? É uma boa ideia. Eu acho que eu vou fazer uma rifa do Dia das Mães com esse glamour. Quem não quer ganhar um glamour desse aí por 10 reais, né? Eu posso fazer uma rifa de 50 nomes e a 10 reais. Todo mundo vai querer ganhar um kit desse a 10 reais. Tá decidido, vou fazer uma rifa desse glamour. Depois eu vou contar pra vocês. Dia das Mães aí, ou eu vou rifar um glamour, ou eu vou rifar um Egeu Dolce, que tem dois aí, tá? Gente, que bonito, né? Essa mesa de mãe, de o Boticário. Ah, meu Deus! Olha isso aqui. Mais sacolas bonitas. Gente, também é um pedido de milhões desse, né? Tem que vir sacola bonita. Eu achei estranho. É. Eu queria uma seda mãe, né? Não vou reclamar. Falei que eu não posso reclamar. Ó. Veio muitas sedas aqui, ó. Muitas, meu Deus, vem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 pacotes de seda, gente. A minha central é maravilhosa, não posso reclamar, né? Sensacional, até seda eles mandaram. Esse kit aqui, eu nem sei qual que é, gente, é do Coffee. É no, esse aqui é do Coffee Seduct, é? É, dois do Coffee Seduct, um está vendido e o outro é para minha pronta entrega, porque Coffee também tem uma boa procura aqui, né? E esse queridinho maravilhoso, né? Que geralmente toda mãe merece ganhar um Lily, né? Esse aqui é venda, só peguei um porque eu já tenho 3 Lily aqui, daquela promoção que eu peguei lá. Então eu resolvi não investir, eu peguei só o que eu comprei, tá, gente? Só o que eu vendi. Esse daqui, que eu não sei também... Ah, esse é do Coffee Man, que fala? Coffee Du? É aquele coffee branco. Eu vendi um e o outro é pra minha pronta entrega, que é esse aqui, ó. Mais um coffee, tá? E aí, minha cliente pediu esses dois Malbec, aerosol. Esse daqui, com certeza, é brinde, que eu não pedi. É um Egeu Dolce. E ganhei também uma...
um bal preenchedor, tá? Da Make B. Aqui veio os fundinhos. Nossa, só ganhei isso de brinde, credo. Ah, não, tem uma sacola ali que é brinde. Calma aí. Ai, meu Deus. Ainda bem que é na caixa, misericórdia. Já tá em falta. Imagina se eu quebro o negócio. Vamos desmontar essa cabana aqui. Aí, gente, os brindes. Eu achei que eu tinha ganhado mais brinde, né? Não sei o que aconteceu quando ganhei brinde. Deus me livre. Bora lá. Aí, esse daqui, ó. Foi um pedido. Ó, ganhei dois brindes. Ganhei esses dois floratas aqui, florata Flu Eclipse. Ganhei esses dois de brinde aqui. Esse daqui foi um pedido Malbec de cliente. Ganhei tudo isso aqui de amostra, ó. Ganhei tudo isso aqui de amostra. Olha quanta amostra. Lu, o que, que é isso aqui? Isso aqui é aquele creme, eu tô até precisando passar, porque eu tô meio gordinha. Esse aqui é aquela loção de ginseng pra reduzir a barriga. Eu não vou dar nenhum pro meus clientes, vou ficar tudo pra mim, que a minha barriga tá muito grande. Ó, gente, eu vou passar. É, eu tenho clientes que compram e dizem que faz resultado. Eu realmente vou passar pra ver, mas é claro que eu tô brincando, eu não vou ficar com tudo isso. Eu vou dar pros meus clientes, né, gente? Aí, esse daqui foi um outro pedido que eu fiz. Pouco brinde, né? Eu achei que eu ganhei duas colônias, um batom. Ah, não, ganhei três colônias de brinde e esse preenchedor. Mas mesmo assim, né? Pra esse pedido de milhões. Ave Maria! Esse daqui, oh, tem que abrir com cuidado, gente, porque vem muito grampo. Ai, que bom! Eu tava precisando dessas sacolas pequenas aqui, ó. Aí eu pedi e eles mandaram tudo isso aqui de sacola pequena. Eu tava necessitada. Ai, caramba! Olha, tinha um cofre no chão. Ainda bem que eles vêm na caixa, gente. Não quebra, né? Porque do jeito que eu sou. Gente, essa cliente, ela fez um pedidaço. Ela acho que pediu R$375 de O Boticário. Uma cliente só. Porém, tudo que ela pediu quase não tinha. A única coisa que tinha é essa caixinha de sabonete, esse hidratante, hidratante da Pessegura e um creme da Pessegura. Ela pediu muita coisa. Eu plintei todos os produtos que estavam indisponíveis, comuniquei ela e aí ela falou que podia pedir o que tinha só. E depois a gente pediu o resto. Eu falei, então tá bom. Aqui veio algumas sedas e aqui veio algumas... aquelas fitinhas, né? E aqueles adesivos pra gente grudar, tá bom? Esse foi meu pedido de milhões do Boticário. Milhões, gente. Misericórdia. Jesus Cristo. Mas amém. Quase todos estão vendidos. Gente, vou falar uma coisa pra vocês. Deu vontade de pegar, tipo, 5 kits de cada? Deu. Por quê? Porque Boticário vende. Porém, eu realmente fiquei com medo. Por isso que eu fiz muita divulgação pra pegar exatamente o que eu tinha vendido, porque a gente sabe que o boleto vem e quando ele vem tem que te pagar. Então, assim, aqui eu trabalho com vale pagamento, como vocês sabem, então eu fiquei com medo de investir mais. Mas é assim, né, gente? A gente tem medo, mas a gente precisa investir porque a gente precisa vender. E é sobre isso. E você aí, como é que está? Qual que é a sua realidade? A gente tem que viver a nossa realidade. Qual que é a sua realidade? É fazer conta, nós precisamos fazer conta, ter pé no chão, saber o que, que a gente vai pegar, o que a gente não vai pegar. Eu já tinha feito investimento aí na Natura, então eu fiz muita conta antes de pegar. Então você não tem que se basear em mim para fazer pedido do Boticário nem de Natura, você tem que se basear na sua realidade. Você querer pegar uma dica, você querer pegar uma outra, ok, e aí você vê se essa dica compate a sua realidade, aí tudo bem, mas a gente não pode querer pegar as coisas pensando porque o outro pegou. Não, gente, não, porque o outro não vai pagar os nossos boletos, tá? Então, é ter medo, é ruim? É, mas ao mesmo tempo é muito bom, porque aí você mede o que você está fazendo, tá bom? Olha esse kit, gente, eu peguei esse daqui, gente, porque só esse kit aqui, se você vender o hidratante dele sozinho, você ganha praticamente esses dois aqui. Ganha não, você ganha de brinde esses dois. Então, vale muito a pena. A minha estratégia para um kit desse é deixar esse aqui porque eu vendo bem, e aí eu vou fazer um kitzinho com esses dois. Ou eu vou vender nessa mesma caixa aqui, ó. Eu vou colocar uma tag aqui. Vem falando a quantidade dos produtos, ó. Nem vem. A Boticário é tão maravilhosa, ó. Que eu posso vender esses dois produtos aqui dentro. E esse produto aqui eu deixo à parte porque eu vendo demais ele só, tá bom?
É, outro produto que eu queria, não, eu vou mostrar pra vocês, é esse produto aqui. Porque provavelmente eu vou fazer uma rifa dele, então... Gente, vamos arrumar isso direito, porque vai que esse negócio cai aqui de novo, né? Calma aí. Ó, deixa eu só dar uma arrumadinha nessas coisas aqui, porque hoje a mesa ficou bagunçada, hein? Depois eu tenho que tirar uma foto com essa mesa. Ó, deixa eu colocar isso aqui, esse aqui, esses aqui. E aí eu acho que não vai cair. E aí eu queria mostrar esse daqui pra vocês, que esse daqui, gente, eu tô pensando em fazer uma rifa com esse daqui ou com um glamour que eu peguei errado. Gente, presta atenção quando vocês for colocar as coisas no carrinho, eu fiquei nervosa. Eu fiz esse pedido de meia-noite e aí já fiquei com medo das coisas não ter, porque eu tinha vendido, e aí eu fiquei num nervoso e eu coloquei o código errado. É, já aconteceu também com a Natura essa semana, que eu, em vez de ter colocado o código do óleo da gestante, eu coloquei do hidratante. Então, assim, preste atenção em código, porque é ruim pedir uma coisa errada, né? Gente, olha isso, gente. Olha que extraordinário. Eu vou mostrar isso pra vocês. Olha esse kit, gente. Pelo amor de Deus. Olha esse kit. Gente, a Boticário... A Boticário é, tem que tirar o chapéu. Ela arrasa, gente. Olha no cilindro. Olha esse kit. Vem o Egeu. Vem isso aqui, é o quê? É um creme para as mãos. Vem esse hidratante. E, gente, olha isso aqui. Meu Deus, tem que ter cuidado. Eu sou meio desastrada, vocês sabem, né? Olha, vem essa bolsa aqui. Ela é meu estilo? Não, eu acho. Porém, gente, o preço que esse kit saiu... Ah, meu amor, ela vira meu estilo rapidinho. Não, gente, não é meu estilo essa bolsa. Não é mesmo. Misericórdia, né? Não sei nem como é que faz com essa bolsa. É bolsa mesmo. Porém, né, o preço que estava ele está ótimo. Qualquer coisa, se eu ficasse com o kit, eu daria a bolsa pra Sara, que ela ia amar. Ó, ela ia amar essa bolsa, mas que bolsa estranha. Mas Boticário, que bolsa estranha. Né, bolsa de gente chique, acho que eu não sou chique. Mas compensou demais. É, ela tá linda, porém, gente, a gente faz o nosso próprio estilo, né? Ah, se eu tivesse de usar ela, eu usaria, de boa, tranquilo, ó. Então eu acho que eu vou fazer uma rifa com esse kit aqui maravilhoso, porque quem é dos meus clientes que não vai querer ganhar uma rifa dessa por 10 reais? Luto, vai fazer uma rifa por 10 reais? Vou, gente, 50 nomes, 10 reais. Quem não vai gostar de ganhar um mega presente desse, 10 reais? É isso que eu vou fazer. Em vez de eu fazer do glamour, eu vou fazer desse daqui, porque esse aqui chama mais atenção. Então foi isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo, esse foi os presentes de mãe do Boticário. Dicas que eu dou pra vocês é, né, faça conta, o que o seu cliente gosta, não vai comprando porque tá uma boa estratégia de 6 kits, você precisa comprar o que teu cliente gosta. Vocês sabem que o primeiro passo pra venda é você conhecer o teu cliente, porque quando você conhece o seu cliente, tudo fica mais fácil. Tudo fica mais fácil, porque você não tem como errar no que você vai pegar. Então, mesmo que você não venda naquela data, você vai vender depois. Agora, você pegar 10 kits, porque o preço tá bom, porque a estratégia que a Boticário fez pra nós é bom acima de 6 kits, e tu não vende, do que vai adiantar? Então, pense, conheça seu cliente, faça conta antes de investir. Não olhe porque eu peguei tudo isso e você tem que fazer a mesma coisa. Amém, se você tem condições, seu cliente gosta do mesmo gosto que mim. Beleza, mas não vá pelo outro, tá? Viva a sua realidade. Qual que é a sua realidade? É isso, tá bom, gente? Que Deus possa abençoar cada dia mais as nossas vendas, a nossa vida, a nossa saúde, porque sem ela nós não somos nada. E vamos aí rumo à mãe, porque a gente tem muito que trabalhar, porque nós vamos vender bastante, tá bom? Faça uma rifa você também aí de 10 reais, um mega kit, 10 vezes 50, quanto que dá? Vale a pena, não vale você fazer uma rifa e presentear o seu cliente com um super mega presente desse? Então, é isso, tá bom? Beijo, Deus abençoe cada um de vocês. Vou deixar um link aqui de indicação da corrente do bem, tá bom? Tô sumida porque eu tô com alguns problemas pessoais, mas logo vai passar e a vida volta ao normal, tá bom? Beijo, que Deus abençoe cada dia mais as nossas vendas. Aqui dá um calor, o cabelo já tá duro, né? Que esse calor. Beijo, pessoal, Deus abençoe.